Veja. Aqui é mais ou menos a minha coleção. Os artistas, meus amigos, a gente permutava. Aí, por exemplo, a mesa de escultura do Vasco Prado, um artista que já faleceu. Passávamos muito amigos. Éramos três velhinhos aqui. O Iberê, o Vasco e eu. Está soprando o papai aqui só. No tempo que eu comecei arte, não se vendia quase. Os bons artistas de hoje, naquela época, todos, não é que passassem mal, mas vendiam muito pouco. Então se trocava muito. Vamos entrar por cá. Aqui é mais ou menos o lugar de arte de consumo próprio. Minhas coisas que não são vendáveis, são minhas, da mulher, dos filhos, essas coisas. Isso aí é um guerreiro que eu fiz há muito tempo. Tem pontes, eu tenho três pontes também, aliás, eu tenho mais. A primeira operação foi com o Dr. Zerbini, lá na Beneficência. A última foi aqui. É uma espécie de autorretrato, a cara também lembra um pouco a mim. Os sobreviventes começaram por irritação. Eu, toda vez que faço uma arte meio chocante, é porque eu me irritei com alguma coisa. Essas, os sobreviventes, nasceram no fim da Guerra do Vietnã, quando já tinham assinado a paz e o americano bombardeou aqui de novo. Isso me irritou muito. Eu não tenho nada com isso, mas enfim, me irritou. Aí resolvi transformar isso em escultura, quer dizer, essa irritação. Eu comecei a agredir também com escultura. Aqui é o meu ateliê de ferro e solda e acabamento de outras esculturas que faço, ou em pedra ou em bronze. Lá é que eu soldo, é lá que eu trabalho mais. Tem que contar uma história para vocês. Eu comecei fazendo bronzes, isso dá? Bronzes pequenos, porque eu não tinha recursos para fazer maiores. Um dia, eu ficava pensando na possibilidade de fazer esculturas maiores, mas eu não tinha recursos para fundir grandes. Um dia, como sempre acontece com qualquer um, deu estalo. Então eu inventei a escultura de ferro e madeira. Aqui, por exemplo, tem um touro aí. Esse eu acabei de fazer agora. Isso é para não ficar tudo monótono. Eu crio umas certas texturas comprando sucata, essas coisas assim. E vai para não ficar direto ao ferro, eu ponho uma certa transição. Eu frequento muito ferro velho, né? Tem que frequentar ferro velho para achar essas coisas. Estou fazendo no momento uma escultura pequena, vai ser uma mulher. Assim tá longe, mas vai ser uma coisa assim. Né? Torcida, eu tenho que fazer aqui agora, tenho que soldar lá. Vou mostrar mais ou menos como eu trabalho. O ferro e madeira aí, rapidamente. É com solda de oxigênio e acetileno. No fim, para soldar a base, eu faço com solda de elétrica que está lá adiante. É mais firme a coisa toda. Precisa achar os óculos, estão aqui.
é evidente que eu não nasci assim, eu era menorzinho. Meu pai veio aqui para o Brasil em 1922, imigrante austríaco. Meu pai era austríaco, minha mãe era inglesa. Por isso eu tenho essa cara meio misturada assim. Eles foram comprar um terreno lá na Austria, lá no interior de São Paulo, quase depois de Santo Anastácio. Como eu comecei a fazer escultura, é meio engraçado, né? Eu era meteorologista sem querer ser meteorologista. Um dia, andando entre a Praça Tiradentes e o Largo São Francisco, lá no Rio, eu olhei para cima, tinha um anúncio, ensina-se pintura. Subi, eu comecei, não era pintura, era desenho, mas um dia eu tive que dormir em São Paulo, eu e um amigo, o avião não deu para voltar até o Rio, mau tempo, o irmão dele era o Clóvis Graciano, um pintor, aí fiquei apreciando os quadros do Clóvis, e olhando, mas eu disse, olha, Clóvis, só por impressão, porque eu nunca tinha feito escultura, coisa, se eu queria era aprender escultura, não pintura. Ele me deu um bilhetinho para o Bruno Jorge. Bom, aí eu comecei no Bruno, no dia que eu cheguei, eu comecei. Estou aí até hoje. É bom que o artista tenha mais de um material. Quando um começa a cansar, você vai para outro. Movimento 1 milhão de histórias de vida de jovens. Luiz Barata, São Paulo. Here. Every species in this world we share has an important part to play. All the species, including ourselves. É uma escultura que eu fiz em Quito, no Equador. É uma flor de 5 metros de altura, porque eu tinha pouco tempo. Para fazer uma coisa em 15 dias, tinha que ser uma flor em 5 metros. Não dava para fazer outra coisa. Aí vai indo caricaturas. E vai o orgulho. O retrato feito pelo Iberê Camargo, que era meu amigo. Esse retrato é caprichado. Gosto muito dele. Aí em cima, vê se dá. Esses são prêmios que eu recebi. Cada prêmio, hein?
são bronzes. Eu comecei fazendo escultura em bronze. Eu os fundia. Ainda fundo até hoje. Comecei a sobreviver como artista quando comecei a conseguir fundir. Havia naquela época, 40, 50 anos atrás, poucas fundições. E a fundição naquela época, ainda hoje, é uma coisa muito cara. Artista que começa não tem dinheiro. O problema é justamente não ter dinheiro, por isso que faz as coisas. Então eu comecei tentando fundir por conta própria, sozinho. Errei um monte de vezes. Errei um monte de vezes, até que comecei a acertar. A figura aí, olha a magrinha. Olha como tá incandescente ali. Quando eu estava um pouco cansado de tanto fundir e fazer ferro e madeira, eu resolvi trabalhar um pouco em pedra. Consegui junto um sujeito que fazia pó de calcário, umas pedras, e comecei a fazer escultura em pedra. Gostei. Tem uma coisa engraçada. As figuras que eu faço são em bronze ou em ferro e madeira. O mármore sempre é forma. E aí vocês veem, é tudo forma quase. É uma maneira de eu poder explorar também o outro lado da escultura. Não existe mais aquele negócio que o jeito só pode ser figurativo ou não figurativo. Você pode fazer tudo, menos xingar a mãe. Isso não pode. Aí eu fui fazendo, estou fazendo até hoje. Essa é uma outra que eu fiz por conta própria. Quer dizer, eu fiz sem ninguém pedir. De vez em quando eu faço escultura. A maior parte das vezes eu faço escultura. Partindo do nada, tá meio suja. Essa aqui, isso é antigo, isso é um granito. Granito é duro que nem pedra. Chama papai e mamãe. Tá evidente. Essa vai ficar na frente do Museu de Arte do Rio Grande do Sul. Eles compraram e coisa. Tá, eu tô esperando chegar para colocar. A bola não está muito bem colocada. Lá na hora nós colocamos ela melhor. Tudo mármore de Espírito Santo, Cachoeiro de Itapemirim. É um bom mármore para fazer esculturas grandes, principalmente. E é engraçado, quando a gente está velho, quase chegando lá, você tem mania de fazer coisas grandes. Não sei porquê, mas é uma coisa. Eu tenho mania de fazer escultura grande agora. Devia fazer isso quando era mocinho. Mas tudo isso é falta, é o dinheiro que empurra. Agora eu posso comprar qualquer pedaço de mármore e fazer qualquer coisa. Antigamente eu não podia. Você, quando enfrenta um bloco, você tem que pretende fazer uma escultura, né? Então você começa a pensar, olhar, trabalha um pouquinho. Esse pouco trabalho que você fez te indica o caminho todo, às vezes. Você vai sem ideia nenhuma, aí você começa a trabalhar um pouquinho. Ao trabalhar aquele pedaço, você começa a ver a escultura toda mais adiante, até pronta. Aí você desenvolve. Esse é o meu jeito de trabalhar a coisa. Eu não vou com ideia fixa da coisa. Eu vou improvisando, foi indo. Embora, às vezes, o sujeito me diz assim, eu quero uma escultura assim, eu tenho que fazer, não. Pela forma dos gomos, pela coisa,
Ele tem um pouco de escultura no meio. A porta de entrada de Walter Lima Júnior para o cinema foi pelo cineclubismo. Virou crítico e, por fim, diretor. Antes, foi assistente de Glauber Rocha em Deus e o Diabo na Terra do Sol. Tinha passado do tempo. Aquele cachorro lá. Ele estava muito... Para mim, tudo era novidade. Aquele monte de prédio grande, um monte de carro. Eu tinha pensado assim, ah, pô, perdi um cachorro, mas não passei, né? Quando eu cheguei lá na porta do metrô, o metrô estava de greve. Meu nome é Vanderlei Penaforte e essa foi minha história. Comecei a fazer caricatura e chás, mais ou menos na época que eu comecei a fazer escultura. Porque com a escultura, naquela época, não poderia sobreviver. Mas eu precisava dar o tempo integral para a escultura, para poder fazer escultura bem. Então, eu me lembrei que eu sempre fiz caricatura dos amigos por sentido de brincadeira. Resolvi começar a ser chargista. Lá no Rio, isso. Eu fui para diversos jornais, mas só consegui emprego em jornal ruim. Jornal ruim não paga, a coisa era a mesma, não era a mesma coisa que não fazer. Até que eu fui melhorando e fui conseguindo jornal melhor para trabalhar. Vi um político que chegou a ser presidente da Assembleia. Havia um político que chegou a ser presidente. Chamava Záquia. Quando ele começou a fazer política, todo político novo que assume lá na Assembleia fala para Chuchu. E o Záquia falava mais ainda. Mas procurei para fazer charge, procurei no arquivo fotografia do Záquia, só via uma, onde apareciam apenas os dois caninos. Aí eu fiz ele só com os dois caninos, baguela, e fazia. Ele mandava recado, Chico, eu tenho todos os dentes, eu não conhecia. Aí eu comecei a fazer mas era brincadeira minha comigo mesmo. Um dia, conversando na porta do jornal com uns amigos, vem uma pessoa e me dá a maior mordida do braço. Eu dei um berro, me mordeu de verdade. Eu disse, o sujeito virou e disse, você vê que eu tenho todos os dentes. Era o Záquia. Eu peguei uma hepatite. Durou 8 meses a hepatite. Vê que coisa, né? Eu de cama lá para químico. Tentei reler o Dostoiévski, mas as forças que ele descreve, as minhas eram maiores. Então não deu. Aí eu não sei como um dia a mulher arranjou um folheto sobre cactos. Achei ótimo. Ele tem um pouco de escultura no meio. Inconscientemente, talvez eu aproveite essa coisa. Eu não escatei para fazer escultura, para me distrair. Mas eu acho que eles, de vez em quando, me dão uma mãozinha e me ajudam. Hein? Esse caderninho, cada vez que eu cato cactos, eu anoto o local e os cactos que eu achei. Por exemplo, aqui, 885, para lá é a Pigmeia.
Ruta 8, próxima 33, do Uruguai. É no centro do Uruguai, mais ou menos. Assim eu sei de onde são todos os cactos que eu coleto. Não? Eu estou em 1032. Esse é bonito, olha aqui. Todo branco. Tem espinho por dentro, esse é muito bonito. É maciozinho, maciozinho. O problema do escultor é arranjar assunto. Ficar eternamente num homem e mulher cansa um pouco. Então, de vez em quando, você tem uma ideia. Eu tive essa, por exemplo, de fazer totem. Não fiz muito, mas fiz uma série de totem. Uma espécie de homem, máquina e coisa. Esse, por exemplo, foi um dos últimos. Minhas coisas sempre saem um pouco agressivas, não sei por quê. Eu sou um jeito tão calmo. Esses são os gaviões, uma série que eu fiz partindo de uma reportagem de uma revista. Me impressionou que tenha no Brasil, lá no norte, uma população inteira de mais ou menos 1,30m de altura. Esses têm 1,30m, mais ou menos, também. Fiz 27, alguns já foram, mas fiz 27. Não deu para fazer mais. Eu pensei que queria fazer mais, mas não deu. O negócio é... machucava tanto que eu parei. Né? Gabirus são sujeitos infelizes que vivem no Nordeste e que, por gerações e gerações de fome, foram diminuindo de tamanho. Tem a média de 1,30m cada um. Mas não é um ou dois, é um monte de gente. Chega a ser uma população. E é um negócio chocante, né? Quer dizer, passam fome, subnutridos há um monte de anos, geração após geração. Parece que a única carne que eles comem é um rato que dá nos lixos. Esse rato chama gabiru, daí é que vem o nome. A gente faz essas coisas, quer dizer, sente as coisas, procura denunciar, mas não adianta nada, mas você faz, né? O pessoal olha e diz que está gritando de teimoso. A gente faz isso, no fundo, só dá satisfação própria. Não resolve nada, eles continuam na mesma. Mas tem um pouquinho de coisa, se você tem um meio de comunicação, de vez em quando deve usá-lo para denunciar coisas. Esse é o meu sentido.